A dica que vocês acabaram de ver é direcionada às pessoas que desejam ganhar peso, mas a grande maioria dos brasileiros está no caminho contrário. 42% deles estão no mínimo 5 quilos acima do seu peso saudável. Esse dado faz parte de uma pesquisa recém-divulgada pelo Ministério da Saúde. A falta de uma alimentação saudável e equilibrada é o fator que mais contribui para isso. Bons aliados no processo de redução de peso são os substitutos parciais de refeições, mais conhecidos como os shakes. O Viver Bem ouviu especialistas para orientar e esclarecer alguns mitos sobre o uso dos shakes na dieta. Nas ruas é fácil comprovar as estatísticas do Ministério da Saúde. Eu estou com a faixa de 15 a 17 quilos acima do peso ideal. 8 quilos. 6 quilos. E está correndo atrás para perder eles. É, correndo atrás para perder. Eu tô com 69 quilos, é pra ficar assim com 66, tá bom pra mim. Hoje você tá com quantos quilos acima do seu peso ideal? 30 quilos. Tá correndo pra tentar reduzir? Com certeza. Já fez dieta, tá fazendo o que pra conseguir atingir esse objetivo? Todas muito malucas, mas nenhuma compensa, tem que malhar mesmo, tem que fazer uma reeducação alimentar, isso é o mais importante. Ana Paula Mello também já fez os mais variados tipos de dieta para conseguir reduzir o peso. Dietas vegetais, onde eu só comia frutas e verduras. Fiz também a dieta do chá, onde eu tomava chá o dia inteiro, inibidor de apetite. Fiz também dietas por conta própria, como comer uma salsicha de manhã e uma de tarde, e não mais nada do que isso, além de água. A do biscoito, que eu comia 4 de manhã, 4 no almoço e 4 no jantar. Há 1 ano e 4 meses, ela começou um trabalho de reeducação alimentar, utilizando o substituto parcial de refeição. Conseguiu atingir seu peso ideal, e desde então, essa cena se repete todos os dias na sua casa. Eu me apaixonei pelo produto, usei durante 4 meses para perder peso, perdi 10, mantenho há 1 ano, estava usando tamanho 42, voltei a usar tamanho 36, é muito legal e com muita saúde, muita disposição, muita energia. A vantagem de produtos como esses, que são utilizados pela Ana Paula, é que eles são equilibrados e garantem a ingestão dos nutrientes essenciais ao organismo com poucas calorias. Mas antes de correr para comprar o seu, fique atento às dicas que o Viver Bem reuniu. Afinal, o mais importante no processo de emagrecimento é atingir o peso ideal sem prejudicar a sua saúde. Quem vai nos orientar é o médico especialista em nutrologia e consultor do Ministério da Saúde, Dr. Nathaniel Wilniski. A primeira preocupação deve ser na hora da escolha do produto. Escolher um produto que seja registrado pela Anvisa. A Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, ela tem uma série de normas que o substituto parcial de refeição tem que atender. A quantidade de proteína, de caloria, a quantidade de fibra. E quando esse produto é registrado e é aprovado pela Anvisa, o consumidor pode consumir com uma segurança, tanto que ele vai funcionar, que ele é eficaz, e também em relação à sua segurança para a saúde. Isso é muito importante. O próximo passo é ficar atento ao rótulo. Para um produto ser considerado um substituto parcial de refeição, ele tem que atender a algumas normas e exigências. Por exemplo, ele não pode ter menos que 150 nem mais que 250 calorias depois de preparado. Ele tem que ter uma quantidade de gordura que não ultrapasse 30% do valor calórico daquele produto. E a quantidade de proteína deve ser em torno de 50 gramas por porção, sendo que essa quantidade não pode ultrapassar a 50% da quantidade de proteína que a pessoa vai comer ao longo do dia. Esse desenho, essa arquitetura do produto faz com que a pessoa sinta a saciedade, não tenha fome e faça uma refeição saudável, que tenha os nutrientes, ajudando por ter caloria controlada o seu melhor peso, a sua diminuição da gordura corporal. Ingerir o shake da maneira correta é essencial para que você consiga atingir as suas metas. Quando a pessoa quer reduzir o peso, ela deve substituir 2 refeições, por exemplo, o café da manhã e o jantar. E depois que a pessoa atinge o peso saudável, ela deve substituir apenas 1. É muito importante explicar para o consumidor que as outras refeições, o almoço e o jantar, devem ser saudáveis, feitos por alimentos tradicionais, ou seja, arroz, feijão, carne, salada, frutas, vegetais. E para quem pensa que exagerar na dose e tomar shake o dia inteiro vai garantir o emagrecimento a jato, Dr. Nathaniel deixa o seu recado. Se uma pessoa tiver essa ideia
de substituir todas as refeições pelo substituto parcial de refeição, ela vai estar transformando uma proposta que é saudável num risco para a sua saúde. Então isso seria assim, muito desaconselhado. No mercado existem diversas opções de shakes. Utilizado por Ana Paula na sua dieta foi o shake da multinacional Herbalife. A presidente da empresa aqui no Brasil, Eneida Bini, destaca todo o suporte científico existente por trás dos produtos. É importante dizer que a Herbalife é uma empresa que ela está no mundo há 28 anos. Ela foi uma das pioneiras, uma das grandes inovadoras na introdução desse conceito do substituto parcial de refeição. O produto da Herbalife é um produto que foi desenvolvido por cientistas nos Estados Unidos e que tem no seu desenho, na sua formulação, todo um equilíbrio entre as proteínas, os carboidratos, as fibras, as vitaminas e os minerais. Ele é um produto que foi desenhado cientificamente.